Bom dia a todas e todos. Então, hoje a gente tem a satisfação de receber a Krisha Zavadzki, que está atualmente na Universidade de Londres. Então, a Krisha se formou na USP de São Carlos, ela fez graduação, mestrado e doutorado lá, defendeu o doutorado em 2018. Depois, ela foi para um pós-doc nos Estados Unidos, a curiosidade é que ela foi com uma bolsa da Fundação Schlumberger. Ela voltou para o Brasil, ficou em São Paulo, no ICTP IFT da Unesp, né? Não sei exatamente em qual dos dois ela estava oficialmente ligada, mas eles funcionam no mesmo prédio. E aí, o ano passado, no meio dessa bagunça toda da pandemia, no final do ano, ela foi para o Reino Unido. Então, ela está lá agora. E ela vai falar para a gente hoje sobre excitações em sistemas eletrônicos interagentes, entendendo o espectro com a ajuda de simulações numéricas. Então, muito obrigada por ter aceito o convite. Agora eu passo a palavra para você. Obrigada, Carol. Eu queria agradecer pelo convite, né? Para mim é uma honra poder encontrar a comunidade da UFMG, inclusive em Boston. Os meus maiores amigos eram ex-alunos da UFMG. Eu conheci várias pessoas que fizeram doutorado lá e foram fazer pós-doc. Obviamente, eu adoraria estar em Minas nesse momento, comendo um pão de queijo, tomando um cafezinho. Espero ter uma. Que é depois que essa situação melhorar, a gente tenha uma oportunidade de se encontrar pessoalmente, né? Voltar à nossa vida normal de seminários e conferências, né? Então, agradecer novamente pelo convite e ter essa oportunidade de poder falar um pouco desse trabalho, né? Que eu desenvolvi durante o meu pós-doutorado em Boston, na Northeastern University, né? No grupo do professor Adrian Feigen, em que e lá, né, eu tive a oportunidade de desenvolver alguns projetos. Eu vou falar de três projetos que eu desenvolvi em parceria com a aluna dele de doutorado, que foi a Luhang, e um ex-aluno dele de pós-doc, que depois virou professor no Canadá, né, na British Columbia, em que a gente tentou lidar com simulações numéricas de espectroscopia, de algumas técnicas para se extrair o espectro de materiais fortemente correlacionados. Bom, então, na minha palestra, né, eu vou tentar motivar o porquê a necessidade de criar técnicas e estratégias eficientes para poder fazer simulações de espectroscopias dessas técnicas, que são técnicas que eu falo que são técnicas do estado da arte, né? Vou falar um pouquinho de por que que isso é desafiador especificamente para o caso de sistemas fortemente correlacionados. E apresentar, né, a nossa proposta para tentar resolver esse desafio e aplicações para três técnicas, né? Três técnicas que são técnicas super, super famosas que estão sendo aí implementadas em vários laboratórios, que é o ARPS, Angle Resolved Photo Emission Spectroscopy, o RIGS, que é Resonant Inelastic X-ray Scattering Spectroscopy, e espalhamento inelástico de nêutrons. Vou mostrar uma última aplicação que é mais recente, né, que a gente está tentando agora expandir essas técnicas para medir outras, para extrair outras medidas de outros sistemas interessantes e falar brevemente nas conclusões desses trabalhos e as perspectivas. Bom, então a motivação ela vem em grande parte, né, dos avanços experimentais que a gente teve tanto para produzir novos materiais com propriedades interessantes, então grafeno, né? Eu, em Boston, lá, eu tive a oportunidade de conhecer, através do Pub Boston, a comunidade de pesquisadores, o André Gadelha, que é ex-aluno aí da UFMG, que ele fez, né, aquele trabalho legal sobre o Twisted Bilayer Graphene, e vocês fizeram um trabalho incrível aí, né, com o professorado Jório. E esse é um exemplo clássico de material extremamente versátil, com várias fases interessantes, e não só o grafeno, mas muitos outros materiais, muito mais compostos sendo sintetizados e outros que já são existentes, a gente agora gostaria de entender, né, a estrutura eletrônica. Como que as excitações eletrônicas desses materiais nos dão informação e a gente pode usar essa informação para determinadas aplicações, seja em informação quântica, seja em matéria condensada, seja em dispositivos de estado sólido. E para isso a gente vai, obviamente, né, falando de espectro, falar de espalhamento de luz e de partículas.
E nesse cenário atual, a gente tem sido muito feliz, né? Porque nossos amigos experimentais, eles conseguiram agora avanços assim fenomenais. Então a gente tem um controle muito fino sobre o espalhamento de luz e de partículas com potência muito maior dos feixes incidentes e ao mesmo tempo detectores extremamente precisos que conseguem medir escalas muito pequenas, escalas da ordem, por exemplo, de MeV, né? Então você consegue hoje extrair excitações elementares. Por exemplo, fônons, mágnons, até DD e charge transfer, né? No Brasil, a gente tem um desses laboratórios que tem toda essa capacidade para extrair essas medidas, observar essas excitações elementares, que é o Laboratório Nacional de Luz-Síncroton, né? Espero que a gente não tenha mais cortes aí no futuro para o laboratório, para que a gente possa aí avançar ainda mais do ponto de vista experimental e poder aproveitar essa capacidade toda que o Brasil tem para entrar no cenário internacional nesse sentido de espectroscopias. Bom, e aí técnicas do estado da arte que estão sendo implementadas nos laboratórios do mundo todo, né? Uma técnica para se medir excitações eletrônicas, provar a estrutura de bandas e o tempo de relaxação típico das excitações são essas técnicas conhecidas como pump probe. Um exemplo é o ARPS, né? E a gente hoje consegue, nessas técnicas já se consegue produzir feixes de femtossegundos, né? No caso de lasers, os fótons incidentes são de 10 elétron volts, no caso de radiação do síncroton é um Kev, né? E as escalas, as energias dos detectores conseguem medir da ordem de MeV com resolução angular de 0,1 grau. Isso é fabuloso, né? Outra técnica que tem sido usada agora para se medir excitações elementares, todas aquelas excitações que eu falei no slide anterior, mas com vantagens adicionais, então especificidade atômica, de orbital, polarização, porque agora a gente também precisa provar excitações em escalas profundas do material, né? E sem precisar de amostras muito grandes. A gente usa raio-x e o UX é uma dessas técnicas que têm sido implementadas, né? Aqui a gente fala de fótons incidentes da ordem de Kev, energias de absorção de 10 a 3 a 10 a quarta eV, e aqui raio-x, que vão da banda M, né? A gente fala da borda M para a banda K, que vai de soft até hard X-rays, né? E a gente consegue medir todas aquelas excitações no slide anterior usando o RIX. É uma técnica assim que começou graças às vezes, foi só possível graças a esses avanços experimentais, né? E tem sido assim usada em larga escala para poder entender principalmente agora a supercondutividade, né? Óxido cuprados e outros materiais que têm supercondutividade. E não menos importante, né? Excitações magnéticas, excitações de spin, espalhamento de nêutrons, que já era uma técnica mais antiga, assim como raio-x, né? Mas agora a gente tem resoluções muito maiores do que a gente tinha nas últimas décadas, né? Esse cenário é bastante interessante, né? Essas são três técnicas que eu vou tentar simular, vou discutir como simular. Mas, claro, por que sistemas fortemente correlacionados, né? A gente tem os materiais que exibem correlações fortes, eles são de um apelo muito grande porque a interação leva uma física não trivial. Então, a gente tem aí uma pletora de fases, né? Fases correlacionadas, e isso dá origem a um espectro muito rico. E a gente gostaria de entender, né? Das medidas experimentais que estão sendo extraídas, a gente gostaria de entender qual que é a natureza das excitações que a gente está medindo. A gente gostaria de interpretar o espectro. Muitas vezes a gente gostaria de recorrer a um modelo teórico, né? Um modelo para o material. Mas mesmo quando a gente está falando dessa modelagem em termos de modelos hamiltonianos, isso não é uma tarefa muito trivial, né? Um exemplo, por exemplo, de material, né, de transição de fase, que o espectro revela essa riqueza toda e competição de fases, né, a transição de metal isolante de Mott, com uma modelagem pelo Hamiltoniano de Hubbard, né, onde a gente tem aqui o espectro, ele reflete dois tipos de excitações elementares, excitações de carga e excitação de spins com diferentes velocidades. Isso é consequência de competição de diversos graus de liberdade, né? E eles são um número muito grande. E isso é uma dificuldade, porque mesmo quando a gente tem um modelo, né, para poder descrever as propriedades do material, fazer cálculos exatos
são difíceis, ainda mais para o espectro. E por que para o espectro é particularmente difícil fazer simulações numéricas? Bom, para poder responder essa pergunta, a gente volta para a teoria do espalhamento, né, e vai, onde a gente vai querer obter uma expressão para as funções respostas que esses experimentos estão medindo. Então, aqui eu estou falando essencialmente de uma parte, pode ser uma partícula ou pode ser luz que vai incidir sobre um material, uma amostra, né, com um momento K de incidência, uma determinada energia incidente, e essa partícula vai se espalhar, esse espalhamento pode ser elástico ou inelástico, mas vai sempre existir uma transferência de energia e de momento associada, né, a esse processo de espalhamento. Bom, vamos dizer que a gente tem agora uma formulação teórica para a interação, então a gente vai descrever a interação que acontece entre essa partícula, que pode ser um fóton, ou pode ser um elétron, pode ser um nêutron, né, dependendo de cada uma das técnicas que eu vou falar, que a gente consegue descrever isso através de um operador em interação, e se a gente for capaz de fazer isso, a função resposta que a gente vai medir fazendo, por exemplo, teoria de perturbação, vão ter várias contribuições em várias ordens, né? Então, a primeira contribuição em primeira ordem é simplesmente, né, a probabilidade de você sair de um estado e ir para o outro passando pelo operador em interação. Em segunda ordem, a gente tem que levar processos passando ainda por um outro estado intermediário. E por que que resolver calcular essa função resposta é complicado? Bom, ela é complicada porque você precisa de todos esses estados finais e, no caso de segunda ordem, esses estados P, que são estados intermediários. E por que que isso é um problema para sistemas fortemente correlacionados? Porque, eventualmente, os métodos que a gente tem para calcular todo o espectro, todos esses estados M e P, eles são limitados, mesmo técnicas do estado da arte. Então, isso é um desafio. E, além disso, né? Aqui a gente está fazendo um cálculo perturbativo, a gente não está fazendo um cálculo exato. E muitas vezes, em teoria de perturbações, a gente vai se restringir apenas a termos de baixa ordem. Será que os termos de mais alta ordem ajudam a gente a entender melhor o que está sendo medido no laboratório? Então, aqui a gente vai tentar formular esse problema de uma forma alternativa para tentar superar essas limitações que a gente tem hoje em teoria do espalhamento, né? Como eu disse, depende de todos os estados do sistema, né? Do material, que são esses estados intermediários, e isso é uma dificuldade. Bom, então aqui a gente tem dois desafios, né? Como eu disse, o primeiro é modelar o material e modelar a interação. Mas mesmo quando a gente pode fazer isso, né? A gente precisa de uma solução para os autoestados do sistema, do material, do H0, né? Que analiticamente muitas vezes não é possível, né? E numericamente pode ser possível, mas pode ter limitações. E nesse sentido, além disso, a gente quer ir além de teoria de perturbações. Então, agora um exemplo, né? Por exemplo, para poder entender um pouco melhor, né? Dar nome aos bois, né? Do caso de um exemplo de sistema fortemente correlacionado e um modelo. Vamos dizer que nosso material ele é descrito pelo modelo de Hubbard estendido, né? Onde aqui eu tenho um termo cinético de Hopping, que dá delocalização das partículas, né? Movimento das partículas, um termo de repulsão colombiana, que vai tender a localizar as partículas, e um outro termo de contato colombiano não local. Né, a competição dessas três escalas, né, J, U e V, dá uma origem a um diagrama de fases riquíssimo. Então, esse aqui é o diagrama de fases desse modelo, que você tem uma fase de onda de spin, né, no caso em que o V e o U eles obedecem essa relação igual a 2V. Né? Você tem ainda uma fase de onda de carga, né, em que as partículas vão tentar se agrupar. Tem uma fase ainda de formação de pares. É esperada uma fase supercondutora aqui no meio, para o caso de que esses dois parâmetros são repulsivos, e aí tem supercondutividade tipo tripleto, tipo singleto. Bom, e
Esse modelo é muito simples, ele descreve todas essas fases, mas na prática resolver ele é difícil. Solução analítica, por exemplo, a gente pode usar Bethe-Ansatz, mas a gente só vai ser capaz de descrever regimes especiais e baixas energias. Solução numérica, bom, depende. Para estado fundamental, a gente pode usar uma das técnicas que eu trabalho, que é o Density Matrix Anormalization Group, mas a gente não consegue, usando ele, extrair todos os autoestados desse Hamiltoniano. Então, a gente vai querer uma proposta alternativa. Ah, bom, sistemas fortemente correlacionados, né? Tentar entender por que que a gente não consegue, na prática, calcular todos os autoestados dele. Então, vamos dizer, por exemplo, que a gente tem uma cadeia descrita pelo Hamiltoniano de Hubbard, que tem L sítios, né? As possibilidades para cada sítio são esses quatro estados. Ele pode estar com spin alto, com dois spins, um alto e um baixo, um spin baixo, e pode estar vazio. No caso de uma rede, né? Igualmente, cada um dos sítios ele tem todas essas quatro possibilidades. Então, se a gente fosse escrever a matriz Hamiltoniana, que é a matriz que a gente quer diagonalizar para encontrar todos aqueles estados M, a gente teria então um Hamiltoniano que escalar com 4 elevado a L, no caso de um D, e aqui é 4 elevado a L quadrado, faltou o elevado aqui, no caso da cadeia. Bom, olha, pensando nos computadores que a gente tem, as mesmas memórias RAM que a gente tem, mesmo nos supercomputadores, a gente consegue ver, né, que só dá para fazer cálculos exatos com sistemas da ordem de 10 sítios, tanto da cadeia quanto da rede bidimensional. Então, na prática, né, vamos dizer que dos métodos numéricos que a gente tem à nossa disposição, a gente pode usar exact diagonalization, que é diagonalização exata, onde a gente tem de fato acesso a todos aqueles M's, mas a gente fica restrito aqui a 10 sítios, 10, 16 sítios mais ou menos dessa ordem. Se a gente vai falando de um sistema que o Hamiltoniano, o modelo do material, é descrito por um problema de impureza, o Hamiltoniano de Anderson, o modelo de Anderson, por exemplo, aí a gente pode usar o que é o Numerical Renormalization Group, que eu trabalhei no meu mestrado lá com o professor Luiz Nunes. A gente pode tirar propriedades termodinâmicas justamente porque o NRG, ele permite com que a gente obtenha todos aqueles M's, né? Mas, e, claro, são problemas de impureza, existe uma escala característica, então não é todo tipo de modelo que a gente conseguiria resolver com o NRG, né? E aí, para modelos, por exemplo, o Hamiltoniano de Hubbard estendido, a gente tem o DMRG, que é o Density Matrix Renormalization Group, que é fabuloso para estado fundamental, tem até uma extensão para problemas que são dependentes do tempo e até temperatura finita, né? Mas propriedades espectrais que dependem, por exemplo, o espectro, que dependem desses estados intermediários, a gente meio que faz uma gambiarra para calcular ele, que na verdade é fazer uma evolução temporal e depois tirar uma transformada de Fourier, que não é muito, muito eficiente de se resolver. Então, DMRG, não sei se todo mundo conhece o DMRG, mas a ideia básica do DMRG para resolver o estado fundamental, né, de um problema, no caso exato a gente tem aqui a função de onda, é a combinação de todas as possibilidades para o primeiro sítio, para o segundo sítio, para o último sítio, né, que eu estou falando de um sistema em uma dimensão, uma cadeia, né, de férmions. Então, aqui eu teria 4 a L coeficientes. Mas, os criadores do DMRG e dos ARDIS perceberam que, na verdade, você não precisa dos 4 a L coeficientes para poder descrever o estado fundamental, porque ele tem uma propriedade muito interessante que ele é pouco emaranhado. Então, a função de onda, né, o emaranhamento da função de onda do estado fundamental é codificada pela matriz de densidade reduzida. Basicamente, quando você tem um sistema e você quebra ele em duas partes, A e B, né, se você traçar todos os graus de liberdade da parte A ou da parte B, você tem a matriz de densidade reduzida que diz quanto que um sistema está emaranhado com o outro, né? A entropia de emaranhamento é dada pelos autovalores, né, da matriz de densidade reduzida. E quando esses sistemas não são emaranhados, a entropia de emaranhamento é zero. Significa que só o primeiro autovalor é igual a 1 e todos os outros são zero. Então, quando você faz isso, você consegue decompor o sistema total
como uma parte que só depende de A e uma parte que só depende de B, ou seja, um produto tensorial dessas duas partes independentemente. E o Demardi usa essa ideia, então você gostaria de decompor a função de onda como um produto tensorial exato, com a precisão sendo controlada, né, pelos altos valores da matriz de densidade reduzida. Como que isso funciona na prática? Bom, vamos ver que a gente tem lá nosso sistema, nossa cadeia de spins, e é um sistema, você vai fazer isso de forma iterativa, né? Então, usualmente, você começa com um sistema pequeno, uma cadeinha pequena, né, com um número restrito de spins, pode ser 4, pode ser 2, você quebra esse sistema no meio, mede o emaranhamento de cada lado e retém só as componentes. Quando você faz essa decomposição de single value decomposition, né, você reescreve a sua matriz reduzida em termos agora, né, dos graus de liberdade de um lado, do lado direito, do lado esquerdo, do lado direito, você retém só os graus de liberdade com os altos valores bem altos. E aí você vai inserindo, vai crescendo o sistema iterativamente até alcançar, né, um tamanho final. E depois ainda você passa por uma etapa de otimização que a gente chama de sweeping. E aí, basicamente, fazendo iterativamente essa decomposição de Schmidt, isso dá para a gente o ground state com a precisão da ordem de 10 a menos 9. Então, é um método muito poderoso. E o Demardi time dependent, né? Quando a gente vai fazer problemas que dependem do tempo. Bom, operador evolução, se a gente quer saber quem que é um estado dependente do tempo, a gente basicamente tem que calcular, né? No caso de Hamiltonianos não dependentes do tempo, né? O operador evolução é simplesmente a exponencial do Hamiltoniano com o psi no tempo zero. E aí, a sacada para fazer o Demardi usando essa decomposição, né, de pouco emaranhado em produto exato, né, produto tensorial exato, a sacada, né, que o Steven White e o Feynman tiveram foi fazer uma decomposição de Suzuki-Trotter, né, em que você vai quebrar links pares e links ímpares, e se o seu Hamiltoniano ele não tem a longa correlação, ou seja, só tem conexões entre primeiros vizinhos, isso é muito eficiente, né, que quando você vai decompor agora a exponencial usando o computador, isso aqui faltou um elevado, perdão. Esse termo que seria uma correção da ordem do tempo quadrado, do passo temporal quadrado, não vai mais acabar entrando. Então, essa decomposição acaba sendo exata e você consegue fazer essencialmente o mesmo procedimento que você tem iterativo para o Demardi, né? Depois da função inicial que você achou e calcular, inclusive, observáveis dependentes do tempo a partir da função de onda dependente do tempo. Então, um método muito poderoso. Também, né? As escalas de tempo que a gente consegue chegar são da ordem de centenas, com precisão razoável, né? Problemas de tempo mais longo dependem muito da característica do Hamiltoniano, mas aí é um método bastante poderoso. Bom, então nossa ideia, né, foi, vamos aproveitar que a gente tem todo esse ferramental do Time Dependent Demardi com essa precisão fabulosa. A gente não quer mais fazer transformada de Fourier, a gente quer resolver a equação de Schrödinger exatamente usando o time dependent Demardi. Então a gente vai tentar reformular o problema de espalhamento de uma forma alternativa e escrever ele agora como um problema dependente do tempo. Então a ideia que a gente teve foi agora ter uma fonte, né, substituir as partículas incidentes por uma fonte, né, e as partículas que são emitidas por um detector. Que pode ser pontual, no caso de uma medida local, ou pode ser um conjunto estendido, né, no caso que a gente quer resolução de momento. E a gente vai recriar esse experimento de espalhamento, né? E, bom, então, a gente vai fazer um protocolo dependente do tempo em que, no começo, né, no começo, o nosso sistema, nosso material, ele está com uma determinada função de onda, que pode ser um estado puro, pode ser o ground state, ou pode ser um estado fora de equilíbrio. A gente vai deixar o detector, desculpa, a fonte com uma partícula, no caso dessa fonte do detector local, o detector vai estar vazio. Aí, no tempo maior que zero, a gente vai acoplar, né, o sistema todo por um termo de interação, que no caso a gente propõe ser um termo de tunelamento, porque as partículas vão tunelar da fonte
para o material interagir e tunelar para o detector e medindo a resposta do detector, que no caso, para ter resolução de momento, é a distribuição de momento, a gente conseguiria, então, reconstruir o espectro inteiro simplesmente medindo as partículas que tunelaram aqui, na verdade, né, essencialmente a distribuição de momento. E, bom, a ideia, então, é aplicar essa ideia, né, de tunelamento dependente do tempo, né, medir a probabilidade do detector estar ocupado com uma determinada energia, uma prova estendida, né, aplicar essa ideia para aqueles as três técnicas que eu falei, né, que são o ARPS, o RIGS e o espalhamento de nêutrons. E aí a gente vai aplicar isso para isolantes de MOTE de baixa dimensão. Bom, uma coisa que eu não comentei é que a resolução da nossa medida ela fica condicionada pelos acoplamentos, né? Fica determinada pelos acoplamentos, pelo acoplamento J, que a gente insere no termo de interação. Então, tipicamente, a melhor resolução que a gente vai atingir da simulação é da ordem, a escala de tempo que a gente tem que observar essa medida no detector é dessa ordem, inversamente proporcional ao acoplamento do material com o detector. Então, a primeira técnica que a gente vai aplicar, né, são experimentos pump probe, né, ARPS é um exemplo, e que é a técnica favorita hoje, né, para se extrair estrutura eletrônica de materiais. Você tem um controle dinâmico que você consegue, né, excitar o material com luz e atingir uma determinada escala de energia, né, fazer com que as partículas se excitem naquela escala que você quer e tem uma seletividade de modos também, justamente porque você tem controle sobre as frequências que você quer excitar. E a ideia é bastante simples, basicamente você aplica um pulso de alta intensidade, né, que vai excitar as partículas do material, e aí você vem com um pulso mais fraco, que vai inserido, né, no sistema com determinado ângulo para que você consiga medir a resposta, né, e a resposta que você mede é a fotocorrente desse detector. E a fotocorrente no detector essencialmente dá para você a estrutura de bandas, né, a estrutura eletrônica do material. E assim, aqui novamente, né, a fotocorrente, se você for calcular ela exatamente, você tem que levar em conta todos os estados, né, excitados, todo o espectro do material, né. Quando eu falo espectro do material, não espectro medido, quero dizer o conjunto de altos estados do Hamiltoniano que descreve o material. E aí, como eu disse, né, dá para fazer exatamente para sistemas pequenos, com DMARD você calcula propriedades que são correladores de dois tempos diferentes, faz uma transformada de Fourier, dá para fazer função de Green também, né? É uma possibilidade. Mas aqui a gente quer aplicar a nossa ideia de reformular o problema. Então, aí a gente fez essa proposta nesse Physical Review B, né, para um sistema unidimensional. Basicamente, a gente vai dizer que o material ele está aqui numa cadeia, que é o que a gente chama de sample, e a gente acopla ele com a ponta de prova estendida, coloca a ponta de prova numa determinada energia VG, que é uma tensão de gate, essencialmente, né? E aí, bom, o que acontece? O sistema, ele tem uma determinada, né? Isso, ele tem um determinado número de estados, né? Ele tem as bandas dele, os estados, né? Com uma determinada frequência. À medida que eu vario a tensão de gate e eu acoplei, né, o material, aqui eu tenho o material, tenho o detector e tenho o termo de interação de tunelamento entre eles, se existirem estados naquela energia, as partículas conseguem tunelar. E, bom, como nessa direção, na direção transversal, o momento é conservado, né? Como eu disse, a distribuição de momento daria informação essencialmente sobre quantos estados existem naquela energia com aquele momento específico, né? Então, medindo a distribuição de momento na ponta de prova para todas as tensões de gate, a gente conseguiria reconstruir o espectro medido no ARPS. E aí isso é bem bacana, porque
A gente consegue calcular isso usando o Time Dependent MRD e consegue calcular para cada VG uma simulação independente paralela que num cluster em 4 horas a gente tem todos os resultados. Só a minha janelinha sumiu com as pessoas, agora voltou a aparecer. Bom, aí agora a gente aplicou então essa ideia, né, para medir o caso de um quente, né, um isolante de Mott fora de equilíbrio. E então, o que a gente vai querer estudar, né, o que seria o equivalente ao pump, seria mudar os parâmetros U e V, né, que na prática é jogar luz no material, mas a gente, na simulação que a gente fez, foi simplesmente alterar eles de um determinado valor. Então, a gente vai começar no caso que o U é 2J, né, e o V, o termo de contato é zero, então a gente está nesse caso que o ground state é um spin density wave, e a gente vai jogar ele lá para cima no tempo maior que zero, e a gente quer poder entender como é que o espectro se comporta. Então aqui eu tenho um vídeo, né, esse é a nossa medida, né, na ponta de prova, aqui são as energias, a tensão de gate, aqui é o momento. E a gente vê que interessante que é esse espectro, né? Porque ele tem aqui, né, aquela típica estrutura de bandas do isolante de Mott, uma banda lá em cima, né? Tem essas excitações mais de baixa energia que normalmente são características de excitação de spin, mas tem outros componentes mais interessantes. E aqui mostra a medida dependente do tempo. Isso. Bom, como eu disse, né, esse é aquele é o espectro dependente do tempo. Se a gente somar todos os casos, a gente fica com a resposta, né, o peso espectral integrado, né? E aqui eu mostro ele, né, variando com o tempo de prova. A gente vê que conforme 7,9 é aquela escala característica em que a gente atinge resolução para o J que a gente considerou aqui, o J, que é o acoplamento da ponta de prova com o sistema, é 0,2. Jzão, J', né, 0,2 Jzão, que é a escala típica, a unidade de energia da gente. E aí a gente vê, então, que o espectro, as componentes são muito interessantes, né, porque tem sim características de spin density wave, dos spinons que aparecem a baixa energia, mas também tem características de charge density waves. Então, aquela parte do meio é característica, né, dos spinons que aparecem num modelo de tight binding simples. Aqui a gente tem duas bandas, que são aquelas bandas retas que aparecem no espectro resolvido em momento, né? Que elas estão associadas ao momento em que você quebra a formação de pares. Então, você tem pares que se quebram em excitações de partícula única. E, além disso, você tem estados aparecendo dentro do gap. Então, isso é um espectro bastante rico, que esse modelinho simples dá para a gente, para poder descrever e poder simular esse espectro, é bastante interessante. Bom, a outra técnica, né, a gente ficou bastante otimista com a primeira técnica, né, com o ARPS, de poder simular o ARPS, e a gente falou assim: agora vamos simular raio-x, porque também é uma das técnicas bastante interessantes. O nosso colaborador, Alberto, ele estava trabalhando já com o Higgs, ele tinha feito uma implementação de Dynamical DMRD paralela, ultraparalelizável, que era a melhor simulação que a gente tinha até hoje, além de diagonalização exata para calcular o espectro Higgs. E o que que o Higgs mede, né? Ele mede, hoje o Higgs tem capacidade para medir todas essas sensações elementares, né? Ele é ressonante porque os fótons que incidem na amostra, eles são colocados numa energia tal para você atingir níveis específicos. Então, por exemplo, nesse caso aqui, né, você está falando da borda L de cuprados, você está interessado em remover elétrons de orbitais 2p. Ele tem seletividade de átomos orbitais, né? Você tem resolução para poder fazer isso. Então, aqui você vai estar interessado em emitir um fóton, né, e medir a resposta, quanto de energia o material foi transferida para o material nesse processo. Então, basicamente, o Higgs é um processo de absorção seguido por um processo de emissão de um fóton, que é inelástico, passando por um estado intermediário, né, em que você tira elétrons de um nível profundo, que são conhecidos como core orbitals, e depois que
Esse elétron, ele foi para um nível mais alto, ele passa por um processo de excitação e recombinação, ele volta para cobrir, tampar o buraco que foi criado aqui nos níveis profundos. Né? Usualmente você pode descrever isso através de um potencial core hole, que é basicamente a interação entre os níveis D e P, nesse caso dessa transição aqui. E como que a gente calcula na prática, né? Formular esse problema, a resposta, a função-resposta que a gente vai estar interessado. Normalmente a gente usa a relação de Kramers-Heisenberg, né? Que agora entram aqueles processos de segunda ordem, em teoria de perturbações, em que os estados intermediários são exatamente esses estados aqui em que o sistema ele tem um buraco e ele sente a presença desse potencial atrativo que foi criado devido à presença desse buraco aqui nos níveis profundos. E aí, para descrever a interação, né, a gente tem um operador de dipolo dos níveis D para P, né? E aqui, bom, como eu já falei, né, os métodos de estado da arte para poder calcular Kramers-Heisenberg normalmente são diagonalização exata ou dynamical DMRG, mas são métodos computacionalmente custosos. E a gente então propôs se formular esse problema. Então, de novo, a gente vai ter uma fonte e vai ter um detector aqui, né? Em vez de ter simplesmente uma única prova estendida, a gente tem que levar em conta os orbitais core, os níveis profundos. Então, a gente também tem que replicar eles. Então, a gente tem que levar em conta os níveis D e os níveis P no material, né? No caso da transição D e P. A gente vai também ter uma prova estendida e um detector estendido. Então, agora o problema, ele ainda é reformulável, mas ele também é computacionalmente custoso, mas ainda não tanto quanto o Dynamical DMRG. Bom, então, de novo, né, a formulação é colocar, para o nível ser ressonante, eu tenho que colocar uma energia, né, para o fóton que vai entrar, eu vario a tensão do detector, da energia do detector, para poder escanear toda a banda de espectral que eu quero varrer. E aqui eu reformulo, né, a interação luz-matéria, o operador de dipolo, agora com uma interação de tunelamento da fonte e do detector para o material passando pelos níveis P, né, que são os níveis de core. E aí, aqui também uma coisa que eu posso fazer é colocar, né, um índice de spin específico para eu poder distinguir quais que são as componentes que têm a spin orbit coupling e as que não têm. Então, quando eu falo isso, eu estou querendo dizer que se eu quiser, se eu jogar todos esses sigmas iguais, né? Significa que o fóton que entrou e o fóton que saiu, eles têm o mesmo delta Z. Quando eu jogar esses sigmas aqui sendo diferentes, sendo opostos, acontece que o fóton que entrou e o fóton que saiu, eles têm SZ diferentes. Então, na prática, significa que eu estou medindo o espectro Higgs variando esses índices de spin, eu consigo distinguir particle hole symmetries, né? Porque eu estou medindo aquele buraco que criou no core depois da excitação, então são excitações de partícula-buraco com número par ou ímpar de spins, né? Fazendo essa variação dos índices aqui de acoplamento no termo de interação, no termo de tunelamento, né? E aqui, de novo, eu consigo fazer isso em paralelo, então consigo calcular todo o espectro com simulações paralelas. E aqui é interessante, né? Porque eu posso fazer essa geometria estendida, mas se eu quiser medir o espectro integrado, eu posso recorrer a uma geometria local, né? Então, no caso, por exemplo, vamos dizer uma das um dos os espectros mais apelantes assim no Higgs é óxidos cuprados, né? E a borda L2 pode ser descrita com o Hamiltoniano de Hubbard, né, que é um isolante de Mott. Essa é a L-edge que vai aquela transição do 2P para o 3D. Né? E aí, no caso do espectro que eu quero medir o espectro inteiro integrado, eu posso usar essa geometria local, então eu só tenho uma fonte, um detector locais e um termo local de interação, de tunelamento. Se eu estiver interessado no espectro com resolução de momento, né, eu posso simplesmente estender a geometria e usar essa abordagem aqui.
Claro, se eu quiser olhar, normalmente o pessoal calcula já o espectro integrado, né? Isso que você normalmente você calcula e muitas vezes vai o que você tira do experimento, né? Que você está interessado no final do dia. Essa geometria é extremamente eficiente. Essa aqui é um pouco mais custosa, mas as duas são igualmente interessantes para essa proposta que a gente tem. E aqui eu trago, né, um vídeo do caso da borda L, né, do isolante de Mott, que é o espectro. O que a gente está medindo no detector, né, como função do tempo, né, e aqui a gente vê bacana a baixas energias se formando, né, aquela típica banda de excitações com um pouco de spinels, né, aquela bandinha que lembra um tight binding. Aqui a gente também tem uma banda que é altas energias, né, e se eu integro o espectro e observo ele aqui, né, dependendo do tempo de prova, é isso que eu obtenho. Então, tem o pico elástico aqui que aparece em energia, na energia. Aqui é a energia, a diferença da energia incidente com a energia do fóton que saiu, né? Tem o pico elástico, que sempre é mais predominante, mas também tem excitações a baixas energias, que são essas excitações aqui, e ainda tem uma banda altas energias, que também é interessante. Aqui, né, a gente mostra as diferentes contribuições, porque uma das coisas que a gente gostaria de entender, das contribuições para o espectro todo, quais vêm, quais têm, quais carregam momento magnético e quais não carregam, né? Quais carregam diferentes, que eu falei, né? Aquelas excitações de partícula-buraco que têm spin flips pares ou ímpares, né? Então, a gente tem acesso a calcular elas distintamente, né? Para poder ver quais delas que é mais predominante, né? A gente vê aqui que o termo direto, ele carrega maior peso espectral, o termo de interferência, que no caso é esse daqui, né? Que os finais e os iniciais, eles são flipados. E no caso, também tem um peso espectral razoável associado ao caso em que delta S é igual a 1. Mas o espectro todo aqui resolvido no espaço de frequências, dependendo do tempo de prova, continuando tendo pico elástico, algumas excitações a baixas energias, excitações a altas energias. E a interpretação, de novo, é bem parecida com aquela que a gente já deu para o ARPS, né? Então, essas excitações de baixa energia, além do pico elástico, elas são associadas a excitações de spin, são excitações de spin que acontecem a baixas energias, um isolante de Mott. E aqui altas energias, né? Interessante porque no isolante de Mott você tem que a gente chama de lower Hubbard band e upper Hubbard band, né? E quando você transfere uma partícula de cá para cá, da baixa para alta, que é exatamente o que acontece quando você incide o fóton nos níveis profundos, né? Quando o elétron sai, depois ele volta, ele não volta exatamente para cá, ele volta um pouquinho mais alto da banda e cria aqui uma excitação de carga, um hollow. E ao mesmo tempo, se ele ficar um pouco próximo da banda de cima, ele não vai exatamente para a banda de cima, ele fica um pouco para baixo. Então você cria uma excitação do tipo Dublin, que são pares, né? E aí essa banda que a gente observa aqui, altas energias, é essencialmente a transferência de peso espectral de excitações hollow e Dublins que se criam, né, nesse processo ressonante do que o Higgs mede. Então, é um espectro bastante rico, bastante interessante, ajuda a gente a poder entender o que está acontecendo, o que que a gente está medindo. Bom, e finalmente, né, a última aplicação que a gente fez enquanto ainda estava na Northeastern University foi para espalhamento inelástico de nêutrons, onde a gente vai estar interessado em excitações de spin, né? Hoje, os experimentais, eles têm capacidades para medir tanto propriedades estáticas e dinâmicas, né? Então, respostas no tempo. E a gente tem uma porção de dados para explicar. Na série de seminários que eu organizo, né? O Morgan, ele deu um seminário para a gente. Ele tem diversas medidas experimentais, inclusive essa daqui, né? Ela volta a ter aquele spinon que eu mostrei no slide anterior, né? Ele trabalha num laboratório que tem uma capacidade experimental fantástica, que ele discute, né? A gente tem um monte de experimentos materiais que a gente tem interesse de entender melhor quais que são as excitações de spin. Isso tem aplicações para spintrônica, tem aplicações diversas.
Bom, então no espalhamento de nêutrons, de novo, né? Eu vou ter um nêutron que vai incidir no material e ele vai espalhar. E aí, como não tem carga, né? Esse espalhamento, o espalhamento é inelástico, mas como o nêutron não tem carga, a gente vai ter só excitações de spin. E a função resposta, né? Se a gente calcula com teoria de perturbações a função resposta, né? A contribuição de primeira ordem que acaba entrando, né, no espectro de espalhamento inelástico de nêutrons. É o fator de estrutura dinâmico de spin, que a gente tem muita gente calculando e trabalhando com isso também com modelos para poder tentar entender, né, quais que são as excitações, quais as energias que certos materiais podem exibir excitações de spin. Então, normalmente até hoje, né, em teoria, o que se faz é calcular o fator dinâmico de estrutura de spin. E tem muitos modelos que dá para calcular exatamente, né, mas alguns deles não dá, e aí fazer cálculos numéricos são custosos e a gente vai aqui aplicar a nossa técnica. Então, de novo, já acho que já não é mais nenhuma novidade, né? Que basicamente, se quiser medir com o momento, faz uma geometria estendida, né? E aqui a interação de nêutrons agora, né? A gente tem que mudar o termo de interação dependendo do, né? Não, não é tão gratuito assim. Tem que mudar a formulação do termo de interação. Aqui a interação é de operador de spin. Dos nêutrons que entram, né? E de novo, a gente mede o espectro e vai ter agora acesso essencialmente ao fator de estrutura eletrônico, só que não só ele, outros termos que corrigem também. Então, o que a gente fez? A gente queria testar se funcionava a nossa ideia para nêutrons, então a gente calculou o fator de estrutura de spin, então esse é um cálculo exato do fator de estrutura de spin, e a gente comparou com o nosso espectro, e a gente vê que né, o comportamento dos dois é excelente. Existem algumas diferenças, talvez, né, porque o que a gente está calculando são todos os termos em todas as ordens, se a gente tivesse fazendo teoria de perturbação, é como se a gente estivesse calculando o máximo de ordens possíveis, né? Então talvez essas diferenças não sejam só artefatos numéricos, elas acabem entrando mesmo. E a gente sabe que no limite Q é bastante grande, a gente fez esse cálculo para o modelo de Hubbard, né? A gente sabe que no limite Q é bastante grande, o Hubbard ele mapeia no modelo de Heisenberg, e a gente consegue então descrever o sistema simplesmente como interações de spin-spin. Com agora, esse J efetivo, esse termo de exchange efetivo, né, ele depende do U, ele depende do termo da energia de repulsão coulombiana, e ele dá a amplitude aqui, né, da amplitude de spins, que é quanto de energia vai ser ocupado com essas excitações de spin, basicamente, essa fenomenologia que está acontecendo aqui. Bom, e aí é bom, a gente testou, a gente então validou a proposta para nêutrons, e aí é que a gente foi tentar estudar o que acontece quando a gente, de novo, perturba o Hamiltoniano. Então, basicamente, se a gente tirasse o sistema do equilíbrio, por exemplo, mudando o U, então aqui eu estou saindo de um metal e estou indo para um isolante. Quando eu saio de uma fase metálica para um isolante, como que vão ser as excitações de spin? Bom, você vê aqui que você ganha espectro, né? Não é um contínuo mais, né? De excitações de spin. Você ganha um peso espectral bem razoável aqui, né? Que não se espalha só para momentos zero. Você tem um shift aqui de pi sobre 2 das excitações, e elas ocupam aqui uma escala de energia bastante grande. Se você olha para o espectro integrado, esse peso que era simplesmente um piquinho aqui perto de zero, ele ganhou um peso espectral apreciável. Se você olha em escala logarítmica, fica até mais fácil de ver, né? A amplitude e o shift dessas excitações de momento. E aí, se você compara, né, esses resultados, né, essas características dispersivas para um isolante de Mohs dopado, isso é basicamente o que você está vendo aqui, né? Então, tem características de isolante de Mohs dopado com a transferência de espectro, também um shift em momento. Então, bom, agora eu espero que eu tenha convencido vocês que agora a gente tem uma forma mais eficiente de se calcular pelo menos essas três espectroscopias, né, de excitações
diferentes, né? Sejam excitações partícula-buraco com Higgs, excitações de carga, provar estrutura eletrônica com ARPS nesses experimentos de pump probe, e também né, olhar a natureza das excitações de spin com espalhamento inelástico de neutro. Aí um projeto mais recente, né? Eu comentei do diagrama de fases, né? Do modelo estendido de Hubbard. E uma das coisas que a gente se interessou, né? Primeiro foi essa fase supercondutora aqui, que ela tem muitos poucos trabalhos lidando com essa fase supercondutora do modelo de Hubbard estendido em uma dimensão. Em duas dimensões tem alguns resultados, mas em uma dimensão ainda está em debate. Então a gente queria entender isso, por exemplo, olhando para o espectro, né? E olhando para os gaps de spin e para os gaps de carga, né? Desse sistema. Mas uma das coisas que a gente se interessou foi: será que a gente consegue reformular esse problema da ponta de prova para medir pares, né? Então, se você tem essa fase aqui de pares, e tripleto e singleto também, né? Na supercondutividade singleto e tripleto, você também tem formação de pares. Será que se a gente medir agora na prova, não vai mais medir a distribuição de momentos simples, vai medir a distribuição de momento de pares? Será que a gente consegue saber o que que tá acontecendo, se tem formação de pares na ponta de prova? Então, a gente reformulou o problema de novo e foi medir pares formados na ponta de prova. E esse é o espectro para o caso atrativo, que é justamente o caso em que você tem formação de pares. E aqui a gente vê, né, a medida dele aparecendo em altas energias. Então, isso é bem interessante, né? Tudo bem, o peso espectral delas não é tão apreciável quanto as bandas que você tem, né, a mais baixas energias, mas ainda tem uma contribuição razoável que vem da formação de pares, né? E uma das formas de poder interpretar isso melhor, para saber assim, né, será que a gente está medindo mesmo? Então a gente variou, né? A gente permitiu que a prova, também a ponta de prova seja ela só receba elétrons com uma espécie de spin. Então, ou só pode receber alto, ou só pode receber baixo. E será que o espectro muda quando você só permite que entre um tipo de spin na ponta de prova? E a gente viu que teve diferenças. Então, agora a gente está pensando, né, em como reformular, usando essa prova, reformular agora o problema para o caso de two-photon spectroscopies, né? E two-photon processes, outros tipos de técnicas. Raman também é uma técnica que a gente tem interesse de estudar. Então, tem bastante, acho que tem bastante, é um cenário novo de oportunidades aí para a gente poder usar essa técnica, lógico, né? Tem ainda a questão de modelar o material com Hamiltoniano, né? Mas isso é um outro desafio que tem. Bom, então, acho que eu não sei se eu tenho mais tempo, acho que eu já avancei um pouco, mas, bom, hoje aqui, né, eu queria agradecer pela oportunidade, né, de ter falado um pouco, né, sobre esse desafio, que é tentar calcular, simular espectroscopias de uma forma eficiente, né, e poder ajudar, né, contribuir com os nossos amigos experimentais para poder interpretar o que eles estão medindo, né. Eu mostrei a nossa proposta de reformular o problema agora como um problema dependente do tempo, né, e como que ele pode ser aplicado usando o potencial do DMARD, que é uma técnica bem eficiente para calcular problemas dependentes do tempo, né. Claro, a gente ainda está restrito a sistemas de baixas dimensões, né, quando a gente fala de DMARD, mas ainda assim, mesmo em baixas dimensões, a gente tem toda uma fenomenologia que a gente conseguiria descrever só usando o DMARD. Mas dá para, poderia usar, por exemplo, um solver, usar o mesmo, reformular o mesmo problema e só mudar o solver que você está usando, por exemplo, o Dynamical Mean Field Theory, ou outra técnica que vale para dimensões mais altas, né? Então, uma das vantagens principais é que aqui a gente não está fazendo perturbação, teoria de perturbação, a gente está resolvendo a equação de Schrödinger completa, né? E pelo menos na formulação a gente consegue fazer cálculos paralelizáveis, e ridiculamente paralelizáveis, né? Porque cada VG é uma simulação diferente. E até aqui, né, a gente, pelo menos essa técnica é mais eficiente, né, do que exact reorganization, dynamical DMARD e até mesmo alguns tipos de
Solvers para a função de green. Bom, queria agradecer de novo, né? Agradecer os meus, quem financiou a minha pesquisa lá em Boston, né? A FAPESP, que também me financiou em São Paulo, quando ainda continuei trabalhando com espectroscopias, ainda continuo trabalhando. E aproveitar a oportunidade para divulgar também nossa série de seminários, que eu coorganizo com o professor Adrian Feigen, né, na Northeastern University, que é o Quantum Matter Seminars, que acontecem todas as quartas, 3 da tarde, no horário de Boston. No Brasil, agora deve ser. Eu não sei qual a diferença de horário agora nos Estados Unidos para o Brasil. Eu não faço. Eu sei que acho que daqui para cá. Bom, a gente está 3 horas de diferença, são 5 horas de diferença para Boston. Então, são 2 horas a menos para Boston. 2 horas a mais no Brasil. Então, acho que é isso. Mas todas as quartas-feiras, 3 da tarde, no horário de Boston. E lá a gente tem um canal no YouTube também que tiveram vários experimentais que vieram falar para a gente sobre as técnicas que eu falei aqui na apresentação. E é isso. Obrigada, Crícia. Muitos resultados interessantes. Eu vou convidar o pessoal para ligar o microfone para a gente agradecer a Crícia. E a gente abre para perguntas agora, então quem quiser fazer uma pergunta pode levantar a mão, na ferramenta aí do Zoom, por favor. Eu, Valber. A Helena Não, nós não também. estamos. Eu não estou te ouvindo, não. Você não está com o microfone mudo, mas. Eu tenho que. Eu dei stop share. Vamos ver. Tem uma pergunta, um comentário no chat. Embora acho que foi enviado para mim, mas eu acho que era para todo mundo, da Ludmilla. Bom dia a todos. Ela disse que estava mandando pelo chat porque está muito barulhento lá. Então, enquanto o Valber resolve, não sei se ele já resolveu o problema do microfone dele. Obrigada pelo barulhento, então te mando uma pergunta pelo chat. Você poderia comentar, por gentileza, a escala de tempo do T-probe das simulações? Então, a gente usou até aqui o J prime, que é o J de acoplamento da ponta de prova com material, da ordem de 0,2, 0,1. Para ponto 2, a escala de tempo ótima de prova é da ordem de 8, né? Então, é de 8, e a resolução temporal, o passo temporal que a gente tem é da ordem de 0,1. Dá para ir um pouco, 0,05 ainda. Tunar um pouco melhor, né, o passo temporal, mas com 0,1 a gente consegue precisão da ordem de 10 a menos 5 da medida. Então, e em escalas da ordem de 10, por exemplo, bom, é verdade, de 10. Para o Higgs, a gente foi até 40 no tempo de prova total, para poder observar o espectro, porque a gente refinou um pouco o J prime, a gente fez um pouquinho mais baixo. Ela está perguntando se é em segundos. É o equivalente, é que a unidade de tempo é inversamente proporcional ao J. Então, na unidade de Quer tempo que a dizer, J gente é sua trabalha, unidade é de energia, isso de é o op, é energia, o T, e aí. né? É que a gente não quis pôr T, usar J, porque o T era o tempo. Então, é o J que é o termo de Hopping, a escala é J, e a gente mede o tempo nessa unidade. Ela falou, ah, sim, muito obrigada. Acho que o Valber pode tentar falar agora. Tá me ouvindo? Agora sim. Agora sim, desculpa, eu tô com um problema sério aqui. Eu achei bem legal o seminário, tem várias técnicas aí, inclusive numa disciplina que eu dei semestre passado, eu pedi para os alunos explicarem, né? Achei bem legal. Eu queria te perguntar, ô Cris, a respeito do que você falou, você mostra sempre o H0 aí, se vocês pensaram em parametrizar esse H0 para algum material que fosse possível de ser descrito aí com esse modelo seu. Então, a gente só brincou mesmo com o modelo de Hubbard estendido para o H0, mas, por exemplo, o Alberto, ele trabalhou com
um sistema de dois multiorbitais, que é um óxido cuprado um pouco mais. Agora eu não lembro exatamente o nome do material que ele trabalhou, mas era um que tinha dois orbitais, tinha um termo de acoplamento entre orbitais e tal. Então dá para parametrizar. A gente não tentou parametrizar, na verdade, para nenhum material ainda. A gente queria, na verdade, encontrar algumas colaborações experimentais com algumas pessoas que pudessem dar para a gente alguns materiais que a gente conseguisse simular para poder aproveitar mais a técnica, né? Mas é algo interessante, sim. É porque tem um grupo do, lá no BNL, tem um grupo do Mark Dean, que eles fazem RIGS aí, enfim, tem pessoal lá implementou um RIGS com diagonalização exata, só que eles aplicaram para pequenos sistemas com poucos sítios, enfim, um dímero de irídio, coisas do tipo, né? Só que lá eles levam essa característica multiorbital e levam em conta também um spin-órbita. Enfim, né? Acho que também serviria, enfim, como vocês mostram em vários resultados novos, né? Às vezes também seria interessante ver uma questão de validação experimental, né? E É isso que a gente queria. nesse contexto, eu ia te perguntar, se vocês olharam na literatura, se teria alguma validação experimental para aquelas flat bands que vocês mostram lá, que é do, acho que é Hollons, não sei o que que é. É Hollons, Isso. né? Existe alguma validação experimental, algum sistema que mostre aquilo lá? Que eles mediram nessas fontes de luz síncrona. É, eu não lembro exatamente de ver nenhum resultado experimental que mapeia exatamente naquele, né? Teria que a gente ainda está procurando, né? Alguns resultados experimentais. Na verdade, na prática, a gente gostaria de pegar um resultado experimental, fazer isso que você falou de parametrizar um modelo, aplicar a técnica e realmente mostrar que a gente consegue tirar todos os resultados. Então, aqui foi mais uma etapa de validação. Interpretação qualitativa, mas de fato, assim, você tem toda a razão. Tipo, idealmente, a gente gostaria realmente de olhar para um resultado experimental e usar a nossa técnica, né? O Alberto, ele tem colaborações experimentais, pelo menos até o que ele fez de Dynamical DMRG para o Higgs, do que ele tem, ele conseguiu, meio que casar as coisas para o modelo que ele trabalhou, né? A gente foi mais validar a técnica ainda e agora poder aplicar. Então, meio que a gente tem a ferramenta, mas está procurando aplicação. É só a última, antes de eu passar para a Helena, Carol, é uma coisa que eu fiquei curioso, que você coloca nos seus slides um DMRG paralelo eficiente. Eu fiquei curioso para entender o que seria isso e qual seria a dificuldade. Enfim, eu não tenho experiência com DMRG, né? Estou aprendendo um pouco agora. Mas é a questão de você incluir, por exemplo, mais de um orbital para medir aquelas estações DD ou charge transfer que você mostra lá nos seus primeiros slides. Qual que é a dificuldade disso? Ah, bom, primeira pergunta do Parallel MRG. Tem Isso. uma forma de. É um procedimento iterativo, né? Então, paralelizar o ciclo iterativo do DMRG é um pouco complicado, mas já tem uma abordagem que faz isso, né? Acho que foi o Kantian quem tem o pacote que está disponível, não tenho certeza, preciso checar. Mas Mas isso é paralelizado para cluster. Você fala na hora da computação ali, do MPI, essas sim. coisas. Isso, quando eu falo que a gente consegue fazer esse cálculo em paralelo, é uma paralelização que a gente fala é trivialmente ridícula. Não sei se é trivialmente ridícula, mas é embarrassing parallel. Isso, é o que a gente fala. Que é porque toda vez que toda energia que a gente quer medir naquela escala de energias é um VG diferente da ponta de prova. Então, se você quer medir, por exemplo, de 0 a 10 em ponto 1, você tem que calcular 100 VGs diferentes. Cada VG é uma simulação de MRG diferente, independente. E aí a Aí, gente faz isso em paralelo. Aí você joga, por exemplo, uma dessas em um nó de computação e usa aí 100 Isso. nós. Então é bem custoso. Então, não, tudo bem, tá ótimo, obrigado. Muito obrigado. A Helena levantou a mão também. Bom, eu não sei se agora vocês me ouvem. Eu tentei consertar Sim, o problema agora do sim. microfone. Tá Ah, tá bom. funcionando. Bom, eu queria primeiro agradecer, foi excelente o seminário.
E o trabalho é muito interessante. Eu, na verdade, fiquei com vontade de ouvir mais, assim, achei muito legal mesmo. Parabéns. E uma das perguntas que eu ia fazer, na verdade, o Valber já fez, que eu queria entender um pouco mais essa comparação com, direta com os experimentos. Mas eu fiquei com uma dúvida também, assim, de conceito físico que você mencionou. No primeiro exemplo, quando você falou do Hubbard estendido, de simular arcos no Hubbard estendido, você falou que tem uma equivalência entre incidir de luz e fazer um quench de UIV. Isso não ficou muito claro para mim, você pode comentar um pouquinho? Ah, tá. Então, uma das coisas que a gente podia fazer para fazer o feixe pump no sistema para produzir as excitações, isso na simulação, colocar um potencial vetor na mão, fazer a interação na mão, isso escrever o Hamiltoniano, escrever o modelo para tudo isso, medir a resposta disso no tempo, chegar no estado final depois que a gente fez isso com essa interação com o potencial vetor, e depois disso fazer a medida. Isso é recriar o experimento, mas a gente foi um pouco, digamos, preguiçoso. Então, qual que é a outra forma de você excitar o material e jogar ele para fora do equilíbrio? Simplesmente na simulação começar com U e com V e depois aumentar eles e assumir que no meio do caminho, porque quando você também está jogando quando você está jogando luz no material, você também está fazendo, você também está renormalizando esses parâmetros no material, as interações do material, você jogou ele para uma outra fase, né? Então, foi basicamente isso que a gente fez, meio que, ok, vamos substituir, em vez de fazer o potencial vetor e fazer a interação na mão, só vamos mudar o UIV para sair de um estado de equilíbrio para ir para outro estado de fora do equilíbrio. Mas a gente também, acho que a gente tem um código que faz o potencial vetor na mão, mas eu acho que eu não cheguei a fazer nenhuma conta ainda com ele. Eu não fiz, o Adrian já fez. Eu acho que ele tem resultados com isso para medir foto corrente usando o DMRD. Mas eu não fiz, não. Ah, tá. Bom, já é interessante e relevante esse estar fazendo quente, né? Eu fiquei em dúvida de quão equivalentes seriam esses dois resultados, se você, de fato, usasse potencial vetor. Como você tem noção, assim, se eles, os resultados seriam próximos, comparáveis, assim? Ou seja, se de fato você está simulando a luz com essa excitação das interações? Eu diria que só mudando o IV é uma forma, digamos, efetiva de descrever o que acontece na prática, mas de fato, se você quer refinar, você teria realmente que fazer essa interação no tempo, né? E aí também tem que esperar um delay, né? Tem essa história de você coloca o feixe muito, muito ultraluminoso, aí o material excita e você espera um tempo para depois medir. Isso a gente fez lá, mas fez só o quench no U e no V. Mas eu diria que se você falar assim para mim, olha, tenho esse experimento com esse material, aí nessa escala de energia você pode descrever o material com esse modelo. E aí a forma de interação que você tem do feixe com o material tem essa cara. Aí, se eu tivesse acesso a tudo isso, eu conseguiria reformular o código para recalcular tudo isso. E isso é realmente uma das coisas que a gente mais gostaria de fazer. Sair um pouco digamos, do feijão com arroz e olhar para coisas que o pessoal está olhando na literatura e que ainda não consegue entender muito bem. Muito obrigada. Só pegando carona com a pergunta da Helena, com potencial vetor é mais custoso numericamente, é isso? É, porque você tem que fazer duas etapas de evolução temporal, né? E aí você faz uma etapa de evolução temporal, no tempo final você tem uma determinada precisão. Quando você faz outra etapa de evolução temporal, a precisão também vai diminuindo, né? Quanto maior a escala de tempo, menor a precisão que você tem. Então, a primeira etapa provavelmente você conseguiria fazer se ela fosse relativamente, digamos, para chegar numa resolução X, você tem que acertar, mudar o passo temporal e fazer provavelmente a primeira interação mais curtinha para não propagar tanto erro, né? Que o erro propaga no tempo. Eu fiquei com uma intuição, assim, mas não sei se é, que esses experimentos, eles se dão em escalas de tempo muito, muito curtas, né? Assim, pelo menos na nossa percepção, assim, né?
de coisas de 20 segundos, de 20 segundos, nanosegundos, enfim. E aí eu fiquei com a impressão de que vocês teriam precisão para simulações nessas escalas, né? Mas aí vai na primeira pergunta, assim, como que faria essa transformação da escala do universo de J para um tempo na escala em segundos, né? É uma coisa que eu não sei se ficou muito clara, mas quando eu falo que a ponta de prova ela está acoplada no tempo, o espectro naquela escala de tempo característica que depende do acoplamento com a prova é a resolução ótima, que seria o espectro final que o pessoal tirou lá do experimento. Se você está falando de uma resposta no tempo, então tem o time-resolved ARPs, por exemplo, tem o time-resolved RICs, aí já tem que fazer uma outra reformulação, porque aí você teria que ir além dessa precisão ótima de resolução dessa escala da prova, você teria que conseguir medir em tempo real, né? Coisas que estão acontecendo no tempo. O sistema está mudando no tempo, você está medindo a resposta no tempo. Aí já seria outra coisa um pouco mais complicada, mas factível de fazer. O Adrian estava com interesse em calcular isso, eu não sei se ele estava com estudante de doutorado para fazer isso. Tá, obrigada. Tem uma pergunta no chat do Gustavo. Gustavo, você quer ligar o microfone e fazer a pergunta ou você quer que eu faça? Bom, vou adiantando aqui, se ele conseguir ligar o microfone lá, não sei. Aí ele falou que eu posso fazer. Então, boa tarde. Ele deu parabéns pelo trabalho, ótima palestra. Gostaria de saber a diferença prática entre ser analiticamente possível e numericamente possível. Ah, tá, essa é uma boa pergunta. Então, por exemplo, o modelo hamiltoniano de Hubbert, em uma dimensão. Você consegue usar o Betti-Ansatz, né, que te dá uma proposta para a função de onda, e se você aplica para o modelo, você consegue chegar, no final das contas, num conjunto de equações acopladas, que, ok, é uma solução analítica, que sai, claro, com uma função de onda, mas você sai com um conjunto de equações acopladas que você tem que pôr no computador para resolver, mas ainda assim é uma solução analítica. Então, é analiticamente possível resolver o Hamiltoniano de Hubbert em uma dimensão, no caso, homogênea. Então, você só tem o termo de Hopping e o termo de repulsão colombiano. Outros modelos de spin. Tem cadeias de spin que são solúveis exatamente. Você pode fazer bosonização, você pode mapear o sistema no sistema de férmions, spinless férmions, férmions sem spin. E aí você consegue tirar o espectro inteiro, você consegue tirar uma forma analítica para todos os autoestados, dependendo dos parâmetros que você tem. Então, é analiticamente possível resolver. Só que, por exemplo, você pega esses modelos, você perturba ele com uma desordem local. Você tem a cadeia, você coloca um sítio com uma desordem. Pode ser gaussiana, pode ser constante, pode ser as ordens que você quer. Aí já não dá. Nenhuma dessas soluções, já não vale mais, entendeu? Então, dependendo de como você perturbou o modelo com alguns termos a mais, você não consegue mais resolver. E aí, assim, é numericamente possível resolver? Se você conseguir escrever, você escreve sua base de estados onde você vai projetar o Hamiltoniano, você escreve uma matriz, é possível resolver numericamente. Assim, na prática, a maioria dos modelos é numericamente possível resolver. A questão é, o tamanho do sistema que você vai diagonalizar é factível? Pode ser que não. Sistemas 2D, por exemplo, não dá para resolver mais de 10 sítios. O próprio Hubbert, 16 sítios, você não consegue resolver mais. Você consegue tirar o espectro inteiro. Com Demardi, tem a questão extra de que, justamente porque ele aproveita essa ideia de que os estados fundamentais são minimamente emaranhados, se você tem sistemas que têm long-range interaction, então, por exemplo, você tem interações de segundos vizinhos, interações de terceiros vizinhos, aí você já não consegue mais resolver com Demardi, porque você não consegue ter precisão para resolver. Porque na hora que você tentar fazer a aproximação e a decomposição de Schmidt, os autovalores da matriz de densidade reduzida, o primeiro autovalor não vai ser perto de 1. Você vai ter muitos estados que vão estar muito emaranhados, então o Demardi já não vai funcionar mais para esse caso, para esse tipo de sistema. Aí o pessoal criou outras técnicas baseadas em grupo de renormalização. Tem o PEPS, tem o MEDS, tem outras técnicas que eles estão tentando criar, principalmente para resolver sistemas em 2 e 3 dimensões.
quer tentar fazer essas projeções de forma otimizada para resolver. Então, não sei se respondeu a sua pergunta, mas acho que essa é a visão que eu tenho do que analiticamente possível e numericamente possível. Eu lembro que o Luiz Nunes falava para mim assim, dá para resolver com betinos? Dá, então beleza, são selis. Se não dá, a gente faz um NRD, um DMRD, alguma coisa assim, que, ou diagonalização exata mesmo. Ele diz que sim, que entendeu. Muito obrigado por esclarecer. E o Isaac, você tem uma pergunta agora? Bom dia, boa tarde, boa noite, não sei. Muito obrigado pelo seminário, Crícia. Não vou ligar a câmera não, porque eu acho que tem muita luz aqui atrás, vai ficar estranho. Então, vou fazer a pergunta por aqui mesmo. Tá me ouvindo bem? Aham. Eu fiquei com uma certa dúvida. Assim, na verdade, um comentário com respeito ao Quent no U e no V, nessas interações do Hubble, para simular, fazer uma equivalência com esses pump probes, certo? E vir relaxando no tempo. Eu vi um trabalho recente, 2019, que eles faziam algo parecido, mas não era em U e V. Eles colocavam no hop esse potencial vetor e aí incluindo, né, essa função do pump nesse potencial vetor e analisava lá a presença isso, do Hubble. Exatamente. É isso mesmo que o Adrian faz nos cálculos de calcular corrente e tal. É isso mesmo. Certo. É curioso, então, a possibilidade também, né, de ver uma equivalência entre esses dois termos, né, no modelo, que eu acho que é mais ou menos isso, né, que é um pouco da intuição. Certo? Só confirmando isso mesmo. É isso mesmo. Interessante. Uhum. Outro comentário a respeito disso também, só para você entender bem outra coisa, foi o tamanho da cadeia para investigar esses fenômenos. Eu vi que estava lá L igual a 32, certo? Eu fiquei curioso se existe, a partir de algum certo tamanho de cadeia, vocês começam a observar um comportamento ao menos qualitativo, digamos assim, equivalente, sabe? Eu gostaria de saber. Qual seria esse tamanho se isso foi investigado? Isso é uma coisa, é uma pergunta boa. A maioria dos cálculos que a gente começou com 8, 16, 32, 64, em alguns casos no Higgs não, porque você tem aquelas três cadeias, então você tem 128 multiplicado por 4. O Higgs não dá para fazer com 128, mas a maioria deles, a diferença para 32 para 64 é praticamente imperceptível. Então, a gente acabou comparando pelo menos as escalas em que as coisas acontecem entre 32 e 64 e acabou, não, vamos calcular tudo com 32 mesmo, com jogar a precisão lá para cima, que o resultado não vai mudar. Vai ter alteração. Não. Entendi. Né? Em relação a esse tamanho de cadeia, uma coisa que eu fiquei curioso, porque, por exemplo, quando o tempo vai evoluindo, esse efeito, né, dessas estações que são produzidas no quente, elas vão se propagando na cadeia, certo? E eu fiquei curioso se existe, pelo menos para esse L32, um tempo limite na qual os efeitos de Bohr, eles deixam de ser, eles ficam significativos. Se esse tempo tem alguma investigação sobre isso e tal. Isso é uma boa pergunta. A gente não pensou sobre isso. Talvez a melhor forma de responder essa pergunta seria fazer um cálculo com condições periódicas de contorno e comparar com aberta e ver o que muda de um caso para o outro, ou olhar para propriedades locais, né, para ver se ele forma aquele cone que normalmente bate na borda e depois volta. Correto. E a última pergunta, sim, agora comentário bem geral mesmo. Esses comportamentos são possíveis simular em cadeias ímpares? Cadeias ímpares? Ah, boa pergunta. Eu acho que sim, mas depende do sistema. Se você falar de um sistema de impureza, assim, acho que na prática dá para simular. Se o resultado vai ser... Depende do resultado que você quer olhar, né? Uhum. Por exemplo, no Hubbard, se você estiver falando do ground state, o Hubbard homogêneo, no ground state, o sistema... a Raffling, ele tem magnetização. Então, talvez acabe mudando as excitações de spin que você vai ter pro caso par, pro caso ímpar, no caso de nêutrons. Agora, você falar de um sistema de impureza, tem a questão também de que você tem que ter a cadeia com determinado número
pro singleto que forma da impureza com a banda ser com S igual a zero, ser um singleto, na verdade, né? Você tem interação certa, senão, quando você quer olhar para efeito Kondo, por exemplo, você tem que escolher o tamanho da cadeia para o ímpar, dependendo de onde você vai colocar, como você vai colocar a impureza nela. Né, que tem duas geometrias para você pôr a impureza. Você pode pôr ela no meio da cadeia e você tem que fixar o número não, nos dois casos tem que fixar o número de elétrons da banda. Não tá certo. Acho que vai depender, sim. Eu acho que vai depender de Então, separar o teria que. ímpar, sim. Eu sempre fico curioso com respeito a isso, porque muda às vezes, né, muito da física que a gente está observando. Então, acaba tendo que ser necessária a investigação. E uma outra curiosidade agora, minha última pergunta, eu prometo, com respeito ao quente, o IV, existe, por exemplo, não sei quanto da intuição física diz, algum momento em que, experimentos mesmo, talvez, que o V seja maior que o U, algum cenário desse tipo, ou, em geral, se mantenha U menor que V, U maior que V? Então, eu acho que depende dos tipos de materiais. Cada um vai ter um IUV. Em quais fases eles estão, eles vão ter um IUV característico. Naquela história lá da supercondutividade, né? É predita numa cadeia unidimensional com um IUV bem pequeno. E ela vai ser tanto para um maior que V quanto para um menor que V. A diferença que vai ter entre os dois é ser do tipo triplo. Se os pares supercondutores vão ser tipo tripleto ou tipo singleto. Isso é uma questão que ainda está em debate, mas do que eu lembro, a maioria de materiais de isolante de MOT tem um muito grande, tem um V relativamente pequeno, não tão grande. Mas o pessoal que olha, por exemplo, em redes óticas para esqueço as palavras em português, superfluidez. Eles trabalham com o negativo, né? E o V é relativamente grande ou proporcional ao U, Ah, curioso. Legal. para você observar essa fase. Então, acho que é que o pessoal de redes óticas, basicamente, você faz o modelo que você quiser, né, hoje em dia. Então. Sim. Tá certo. Muito obrigado, Cris. Parabéns pelo Eu que seminário. agradeço. Foi muito grato mesmo. Obrigado. Obrigada. Mais alguma pergunta, comentário? Eu vou fazer uma pergunta. Quando você faz a implementação de geometria estendida, ela é difícil, não é? Porque, na verdade, o DMRG seria unidimensional, né? Aí você sai acoplando em cada um dos sítios. Não é exatamente bidimensional, porque eu acho que você não liga eles, né? É isso? O que você puxa Então, só por sítio. Então, como é, se só você por puder si, comentar um isso pouquinho da daí. implementação disso? Então, isso é uma. Eu ensinei o Adrian o termo gambiarra em português, porque isso que ele fez foi uma gambiarra. Basicamente, o que ele fez foi criar uma estrutura de dados, que é um super bloco para o sítio, em que é como se você tivesse um sítio multiorbital na prática. É como se, em vez do sítio ter só quatro possibilidades, você criasse um super sítio com o um número, a gente chama isso de hang na prática. E aí ele conseguiu fazer essa implementação, que aí é todo o DMRG funciona exatamente para esse super bloco, como se cada uma dessas coisas fosse independente. Então, quando eu faço aquelas três perninhas, aquilo é um super sítio no código. Então, não é exatamente eu fazer uma cadeia de 2L no DMRG e acoplar ou fazer pares com ímpares, não é a mesma coisa. Foi literalmente uma gambiarra que ele conseguiu fazer para ter esse super sítio. Eu não sei se no iTensor dá para fazer isso. Eu acho que dá, só que eu acho que você tem que redefinir as classes. Tem que fazer na mão. Você teria que ser capaz de escrever lá a matrizinha local para esse super sítio para cada modelo e reescrever a classe, sei lá, super sítio class.cc e aí fazer a conta daquele jeito. Mas foi esse jeito que o Adrian fez isso. O legal é que funciona todo o ciclo de sweeps e otimização funciona para esse super sítio. É bem bacana. Tá, obrigado. Ou seja, nada trivial, né? Então, essa Não é sacada aí de trivial, não como é nem um fazer pouco que você trivial. apresentou e.
É, parece simples, mas na prática não é, né? Assim. E o custo disso, numericamente, sei então, lá. Então, o primeiro, do primeiro artigo, que era do ARPS com o Quent, a gente foi até 10 em unidade de tempo com passo de ponto 1. O espectro inteiro, aquela animação inteira que eu mostrei, a gente consegue tirar em 4 horas. Precisão de 10 a menos 5. Mas é usando quantos processadores para o cálculo disso aí? Então, é que a Northeastern, eles têm um cluster fabuloso. Então, assim, eu consigo fazer 100 simulações em paralelo. Mas a USP não tá muito ruim, a UNESP também não está muito ruim. Não sei se tem ainda aquele consórcio que de outras instituições você consegue usar o mesmo processador deles, não. Mas eu conseguia rodar 100 cálculos em paralelo em 4 horas, tirar o resultado em 4 horas. Se eu tiver 20 nós em 5 vezes 4, em um dia eu tenho tudo. No meu computador já seria um pouco mais, no meu laptop seria um pouco mais... se eu tivesse fazendo um laptop, um desktop meu sem muitos nós, de fato, ia, vamos dizer que eu consigo fazer 8 em 10 em paralelo, aí para fazer 100, 40 horas para eu tirar todo o espectro que eu fiz. Então, escala com número. Se você conseguir fazer em nó, cada um independente, em paralelo, tiver acesso a um cluster, de fato, é eficiente. Se tiver que fazer num desktop único, com um único nó, fica complicado. Mas o Rix demorou muito. O Rix demorou. Eu falo demorou muito porque uma coisa que roda em 4 horas, quando você tem que esperar 24 horas para fazer uma coisa, fica mais. Mas demorava um dia e meio para tirar tudo do Rix, justamente porque tinha essas 3 perninhas, né? E de memória? Tem limitação de memória para. Eu estou entendendo que é como se o sítio aumentasse, né? Quando você faz essa supercélula. A gente escolheu, é que a gente escolhe a bound dimension do DMRD, que é o número máximo de estados das matrizes que a gente vai, no final das contas, controla aquele erro, né? Da decomposição de Schmidt. Uhum. A gente fez com 400 estados, 400 a 1000 estados, mais ou menos. Aí não ocupa tanta memória. Eu lembro que o nó máximo da Northeastern tinha... O máximo de memória que eu podia pedir era 128 GB. Eu acho que eu pedia 16. É bastante mesmo. Eu pedia 16 e dava para usar. Você tinha uma excelente estrutura lá também, então, né? Isso é verdade, eu não posso reclamar disso, não. Ela falou que demorou um dia e meio, eu falei assim, ué, tá doido. Um dia e meio tá bom, né, Isaac? Tá pouco. Achei pouco. Muito aí. Pouco. Falou que demorou bastante, o referencial é outro. O nosso referencial é outro. Então, aqui na Royal Holly, eu não tenho acesso a cluster. Ah, é? Não. O que você está fazendo? Eu faço algumas coisas no meu laptop, de vez em quando. Então, o legal é que agora tem um aluno que ele está fazendo. Ele fez um servidor, é um nó único, mas ele faz as coisas em CUDA. E agora, pelo menos nesse projeto, eu não estou fazendo MRD. É diagonalização exata. Então, a gente está usando CUDA. Aí, nossa, é rápido e tal, mas. Assim, eu não posso negar que faz falta ter um cluster. Eu acho que seria fabuloso se a FAPESP ou a FAPEMIG ou a FAPERJ tivesse um projeto especial para high performance computing no Brasil, assim, para fazer uns clusters tipo que a gente tem acesso, tipo, na Northeastern. Não precisa ser tanto, não precisa de tantos nós, mas, sei lá, acho que se tivesse 50 nós para uma universidade inteira, estaria ótimo. Uma universidade inteira que precisa, do departamento de física que usa um monte. Eu acho que seria excelente. Ó, nem se fala, né? Existem os cenapades, né? Mas 50 nós já é bastante coisa. Lotado. É concorrido. Com certeza seria legal se tivesse um investimento assim e que muita gente pudesse usar, né? Mais alguma pergunta, comentário? Então, agradeço novamente. Foi um seminário, discussão bem legal, né?
A gente faz DMRG aqui no grupo, então acho que a gente aproveitou bastante. O Isaac estava fazendo pergunta porque relacionado com o projeto dele. Eu acho que eu conheci o Isaac, não foi? Não sei, porque ele entrou no grupo. Acho que você tá. Acho que talvez tenha sido o Natan. O Natan estava aí também. Não sei se ele ainda está aqui. Foi o Natan, tá certo. O Natan que foi para São Paulo, né? No curso lá do iTensor. Mas no final das contas, quem está usando o iTensor é o Isaac. Mas o Heitor. O Heitor veio aqui, passou uma semana aqui e aí o Isaac aprendeu a usar o iTensor com o Heitor, né, Isaac? Depois continuou aprendendo. Foi. Isso aí. Então tá, então, mais algum comentário, pergunta? Eu vou encerrar. Alguém? Não? Senão eu vou encerrar a gravação e aí se alguém quiser fazer algum comentário mais informal,